Fala moçada, beleza? Cara, hoje estamos aqui ó, na roça de milho, vamos jogar a cobertura. Como vocês viram no início do vídeo aí, estamos no trator da John Deere 55E, com guincho. Veio trazendo a carreta lá também com os bags, 3 bags. E no LS o 60 com a lança. A gente até comprou uma lança nesse mesmo modelo aí, só que marca diferente. E acabou que ela quebrou as engrenagens. A gente pediu a peça lá, mas ia demorar um tempo, então a gente pegou essa aqui emprestada com o meu sogro. Já enchemos aqui, ó, com a ureia. Agora a gente tá jogando na roça. E a roça tá bonita, moçada, graças a Deus. Tá aí o Igor. E aí, Igor? Ele que tá operando aí as máquinas, tá jogando a cobertura. Hoje acaba, né, Igor? Hoje acaba de jogar. Essa roça aqui, ó, é uma roça mais ou menos aí do meio. Tem roça mais velha, então que tá maior. E a roça lá da porta, que são 6 hectares lá, que plantou por último, tá mais pequena. Graças a Deus, moçada, tá muito boa. As roças. Tem algumas terras mais novas que tem que corrigir mais ainda, que tá mais desigual. Mas essa aqui, por exemplo, ó, tá muito bonita. Tá bem igual. O milho tá muito bom mesmo. Então, se Deus quiser, a gente vai fazer uma boa silagem aí, se continuar assim, produzir uma espigaria boa e tudo mais. Essa roça aqui já foi feito o Roundup, já foi feita a fertilização aí com adubo foliar também, que tava esquecendo o nome aqui. Essas roças aqui, como a gente jogou a cama. Olha, já tá jogando aí. Como a gente jogou a cama do compost barn, o agrônomo passou pra gente tá plantando com o MAP. Vou saber a numeração dele aqui, mas segundo ele ia estar atendendo melhor o MAP do que o 830-10, que geralmente a gente planta. Beleza? Aí tá lá o Igor então já jogando ó, a ureia, fazendo a cobertura aí do milho. E hoje ainda então a gente acaba. Aquela lança lá, se não me engano, ela pega 500 kg de cobertura de ureia. E o bag que é uma tonelada que ele vem. Beleza? Moçada, já comenta aí embaixo como é que tá as lavouras aí, como é que tá as chuvas. Que graças a Deus tá chovendo bastante, tá? Tá chovendo bem. E as roças estão vindo bem. As lavouras. Então já deixa aí nos comentários como é que tá, se tá indo bem, se já plantou, certo? Tem gente aí que vai plantar as lavouras ainda, se vai ser destinado todo para silagem. Esse que a gente tá plantando aqui vai todo para silagem, se Deus quiser, se der para cortar aí, ajudar a gente. Porque já aconteceu de gente plantar e como choveu muito, nasceu água, não dá para cortar tudo, mas se der certo, a gente vai cortar tudo sim. Ó, hoje a gente montou aqui para a cama do composto barná, compostagem. Acabou que não nasceu mesmo. Tem um rapaz aí que deixou nos comentários para a gente rapar tudo direitinho. Já tinha acabado quando eu postei o vídeo e não nasceu mesmo. Mas tá bonito, moçada. Depois a gente vai dar uma volta lá com o Igor no trator. Para a gente dar uma volta aí para ver mais para frente também as roças aí. Mas aqui, ó, foi plantado então com espaçamento de 50, aproximadamente um saquinho por hectare. Ao todo são 55 hectares de milho. Esse milho aqui é Biomatrix. Numeração dele agora eu me esqueci, mas acho que é 3069, se não me engano. Que a gente plantou com o MAP, né? Aproximadamente 200, 210 quilos por hectare de adubo. E agora tá jogando a cobertura ali para tá caindo 300 quilos por hectare também, beleza? E ó, tá bem viçoso mesmo.
É isso aí, daqui a pouco a gente volta, então vamos subir lá no trator e dar uma volta aí pela roça com o Igor. Aí, moçada, já jogou uma lança, o Igor já tá encostando aí pra encher outra. Cheguei o trator aqui um pouco pra trás, o vento tá pro lado de lá, eu enchi de cobertura. Meu pai chegou também com a 10 aí, ó. E outra. E outro bag de cobertura. E aí, galera, o Igor já tá jogando outra lança lá, ó. Eu vou deixar eles trabalhando aqui, eu vou ir trabalhar também, tratar de um gado lá, tá faltando ainda. É, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado, se gostou, deixa aquele like aí. Se não é inscrito, se inscreve no canal, beleza? E até o próximo vídeo, hein? Valeu!